Oi, hoje nós estamos aqui na clínica Anne Vitali. Vamos conversar com a Anne, que é a Regiane Vitali Garcia de Lima. E a gente vai falar sobre estética, que eu acho que é um assunto que interessa a todo mundo hoje em dia, né? É, a estética já virou um padrão do dia a dia das pessoas, né? Com certeza, Evelise. É um prazer estar aqui com você, tá? E falar um pouquinho sobre estética. É isso mesmo, exatamente. Na estética já se tornou um padrão mesmo para todas as mulheres e homens também que querem se sentir melhor, né? E, em busca de tanta coisa boa hoje em dia, tanta medicina alternativa, tanta coisa que aumente o nosso astral, a estética está envolvida nisso também. É, eu acho que até dá para assim, caminhar junto a estética com a saúde, porque as pessoas estão mais preocupadas com o excesso de peso, estão mais preocupadas com a parte de alimentação. Então, a gente está vendo Isso. que caminham junto, então, trazendo uma melhor qualidade de vida também, né? Exatamente. A estética antigamente era vista como algo assim que você fazia, fazia e não adiantava nada. E hoje, com o desenvolvimento da indústria, visando a saúde mesmo dos clientes, já se observa isso. Até mesmo vários produtos que têm princípios ativos que agem realmente na pele da paciente, na face da paciente. Então, deixa de ser algo, somente uma máscara que não penetrava nada no corpo, para agora penetrar e realmente ajudar mesmo. Fazer a diferença daí, né? Fazer a É, porque eu diferença. sempre comentava assim que a indústria de cosmético, né, ela poderia ser muito processada, porque às vezes ela promete aquele milagre que você sabe que não vai acontecer, Isso. né? Então as pessoas iam naquela expectativa e não tinham o resultado que realmente prometia, né? Exatamente. Até os estudos começaram com micropartículas de princípios ativos. E agora nós estamos com as nanopartículas. Então, essas nanopartículas, elas realmente fazem uma fácil permeação na nossa pele, fazendo com que esse produto realmente haja. E ainda tem os aparelhos que podem potencializar ainda esse produto na pele do paciente. É, a Anne, ela é farmacêutica, mas ela é especialista em estética. E como a gente comentou bem no início, os homens também estão procurando bastante, né? Sim, os homens também estão começando a se cuidar, tanto a parte facial quanto a parte corporal. Corporal. Cara, que eu acho super importante. Acho que até saudável. É, Porque com a gente certeza. também não precisa ficar vendo pessoas que não estão se cuidando, né? Não, claro, e a parte estética para homens tem também os vaidosos, que é a mesma coisa da mulher, aquele pneuzinho incomodando, você senta, aperta calça jeans, então a situação do homem é igual. Então, assim, para uma clínica que está acostumada a trabalhar com isso, para nós é totalmente normal. Às vezes ainda dá, né, um mal entendimento, algo para uma brincadeirinha entre eles, mas é normal sim, tem É, porque o homem, tratamento sim. às vezes eles ficam com vergonha de falar que estão se cuidando, né? Eu acho que é tão legal se a mulher se cuida, É por que não lógico, se cuidar com também? Vamos certeza. falar um pouquinho sobre os tratamentos faciais? O que que você tem de Vamos. novidade? Olha, tratamento facial, a novidade é a radiofrequência. A radiofrequência, ela é um aparelho que trabalha uma frequência de onda mesmo, que descobriu que essa frequência é capaz de desnaturar o colágeno e fazendo esse colágeno produzir, o próprio corpo produzir um novo colágeno. Então, ele reestrutura o colágeno da face. E isso a gente tem, assim, de imediato, já aquele efeito Cinderela. Se você for a algum casamento, um evento, uma festa, é maravilhoso. E ao longo de 15 Não pode ficar muito dias, tempo na festa daí. não pode ficar. É É Cinderela. Cinderela. Não, tô brincando. Ao longo de 15 dias, esse colágeno vai sendo produzido, força o teu corpo A mesmo a produzir. produzir. Então você vê uma grande diferença. Tirando, lógico, todos os produtos cosméticos mesmo, né? Porque a linha cosmecêutica tem aumentado cada vez mais. Então, os peelings estão cada vez mais adequados para cada tipo de pele. E nós trabalhamos aqui com esses peelings. Então, uma pele mais jovem, uma pele mais senil, uma pele que tem melasma, né, acneica. Então, para cada tipo de pele, tem sempre uma novidade do mercado no qual a gente está sempre à E frente. a gente percebe assim que a indústria farmacêutica está investindo em produtos de
do Brasil para as brasileiras, porque usavam-se muito produto europeu, sendo que a gente está num país extremamente tropical. Exatamente. Né? O nosso sol é completamente diferente do, né, da intensidade do sol nos países da Europa. Exatamente. Tanto que quando eu costumo muito fazer uma anamnese das pacientes que vêm aqui, e se ela utiliza algum produto, né, que seja importado, eu falo, olha, vamos ler o modo de aplicação, porque geralmente aqui no Brasil é diferente. Tem produtos que fora do país, em países mais frios, que pode ser aplicado de dia e de noite. Uhum. E já aqui para nós não vai poder, vai ser só à noite. Mas isso é um cuidado que a gente tem que ter, sim. Para, de repente, você investe num produto, não é barato, começa a iniciar, usar do jeito que ele está mandando ali, né, na e bula, não é o ideal. E não dá certo, né? Então, tem que prestar bastante atenção mesmo. Tá, a gente falando sobre os tratamentos faciais, como é que a pessoa consegue saber se ela tem uma pele oleosa, seca, normal? Porque às vezes a pessoa vai comprar um creme e ela para e fala, mas como é que é a minha pele? A pele mais comum é a que a gente chama de mista, né? É aquela que tem a oleosidade aqui na testa, aqui pertinho da bochecha, aqui no queixo. Essa oleosidade em T é a pele mista. E geralmente bochechinha e aqui cantinho do olho ainda dá aquela ressecada. Então essa é a mais comum. Já a oleosa, extremamente oleosa, ela vai produzir muita acne, porque esse óleo vai ficar sobre a pele, vai tampar os poros e vai produzir a acne. Então, geralmente, quem tem a pele com acne é uma pele oleosa. E a pele seca é aquela que facilmente vai enrugar mesmo. De repente, você pega uma pessoa com 30 anos, 35 anos, que ainda não é para estar apresentando tantas rugas, e ela já começa a apresentar umas rugas. Então, é devido à parte seca da pele mesmo. Tira a água do rosto e a ruguinha aparece. Então, essa é a pele seca. E para cada tipo, tem que se usar o produto correto. Tá, agora uma pergunta bem bobinha, assim, tipo, como é que o creme para uma pele mista, ele vai saber o que fazer? No lugar que está com óleo, ele vai tirar, e no lugar que não tem, pois ele vai colocar. Exatamente. É o cuidado que a gente vai ter que ter. E, principalmente, a orientação da esteticista que está passando aquilo ali. Vai ter que ter dois produtos, vai ter que ter uma hidratação, de repente, uma hidratação profunda da face toda e depois utilizar em casa, somente naquela região, um secativo. Uhum. Tá? Então, isso assim vai depender muito do tratamento a ser passado para essa pessoa. Por isso, a orientação, mais uma vez, tipo, vou comprar um produto cosmético. Busque uma esteticista primeiro, que entenda realmente, né, da face, da pele, um profissional adequado para indicar. Fazer essa orientação, porque, né? Porque se essa pessoa da pele mista utilizar o produto, né, para tirar a oleosidade no rosto todo, os olhos, que é o que mais incomoda a mulher, vai ressecar, vai vincar, vai enrugar. Então, não vai ser interessante. E agora eu acho assim, muito legal esses produtos inteligentes, que eles já vêm com filtro solar, com hidratante, porque com a vida corrida, a mulher não tem tempo de ficar usando 3, 4 produtos. Exatamente. Né? Então, agora esses produtos que já vêm com tudo junto, é muito mais prático. Mais prático. E a gente percebeu que os produtos de maquiagem hoje são maquiagem com tratamento. Isso. Que antes a maquiagem até falava, a maquiagem estraga a pele, quem usa muita maquiagem tem a pele estragada, né? Não fica pois legal. Isso já caiu por terra mesmo. Porque hoje em dia, as indústrias estão percebendo, né? Lógico, a nossa falta de tempo. Então, um produto, você encontra nele vitaminas que vão ser essenciais para a pele, geralmente vitamina A e E, que essas são antirradicais livres mesmo, né? Já é o protetor solar e já é a nossa base. Né? Não é todo dia que a gente levanta, se maqueia, passa uma coisa, outra. Então, mas já está ali com aquela basezinha no rosto. Aqui na clínica, a gente trabalha muito com a linha BioAge. Essa linha já tem também o anti-sinais, tudo em um produto só, o anti-sinais, a base e também o protetor solar. Então, você passa aquele produto e está tranquilo. Tá aí só volto no mesmo assunto. Tem que buscar orientação para ver se esse produto é compatível com o tipo de pele. Senão se for uma pele muito oleosa, geralmente esses produtos eles se tornam um pouco carregados, porque eles têm muitos princípios ativos. Não vai poder usar. Então, daí tem que usar separadinho. Uma coisinha de manhã, uma coisinha de noite. Mas que tem, isso tem. É ótimo. Ah, eu acho muito legal. São produtos bem inteligentes.
Por exemplo, um adolescente com... Quando que ele pode começar a fazer um tratamento? Que normalmente nessa fase, por causa de hormônios, tudo, começa a aparecer as acnes, né? E tem uns que ficam com umas cicatrizes bem feias para sempre. Sim. Daí, né? Adolescente, na verdade, a partir que a mãe já começou a prestar atenção que tem muitos cravinhos, geralmente começa na parte do nariz. A gente já pode oferecer um tratamento para eles. Idade. Que eu recebo, geralmente 12, 13 anos. É onde a mãe já está vendo. Uhum. Mas o adolescente, ainda pré-adolescente, né, ainda não está visualizando muito isso. A idade que o adolescente quer se cuidar, 15, 16 anos. É onde a acne já começa a incomodar e dar um pouquinho de vergonha. Então, já pode trazer... Tem a linha anti-acne adequada para essa idade. É um tratamento um pouquinho mais longo, porque é dolorido mexer com acne, geralmente está inflamada. Então, precisa vir mais de uma vez aqui na clínica, com uma boa conversa. Sou eu mesma que faço essa parte. Então, deixando eles bem tranquilos, eles vão deixando a gente tratar da pele. Se for algo muito arredio, eles fogem. Ah, você falou sobre a frequência, né? A radiofrequência. Radiofrequência para fazer o tratamento facial. Isso. A pessoa fez o tratamento. Quantas sessões são necessárias? Existe uma manutenção? Ela tem que voltar, sim, periodicamente? Sim, existe. Geralmente, 5 sessões da radiofrequência já dá um ótimo resultado. E qual é o período? Espaço de tempo, né? De 15 a 20 dias, entre uma sessão e outra. Depois, a manutenção fica uma vez por mês, para você sempre estar dando aquele up para a pele. A radiofrequência é como se você utilizasse um cosmético no rosto. Então, assim, essas 5 primeiras sessões é aquele início total. Depois você pode ir mantendo uma vez por mês, uma vez cada 2 meses, para manter o resultado que obteve. E pode ser feito em qualquer idade? Qualquer idade. O aparelho é regulável, né? A potência dele é regulável, a gente regula de acordo com a necessidade da pele. E dói? Não, não só esquenta, porque... fica quentinho então... e vermelhinho, fica com a pele vermelhinha. Mas até o momento da paciente sair aqui da clínica já tá normal. Já tá normal. A gente vai falar agora sobre a estética corporal, que eu acho que tem muita coisa para falar, até na parte da estética masculina também, né? Também. Mas a gente vai para o intervalinho e vocês aguardem aí, a gente volta já já. Viva bem, viva com saúde, vida com mais sabor, com mais amor. Viva bem, vida bela, bela vida, mais saúde pra família. Bela Vita. Produtos naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vita. A maior variedade de produtos naturais, de Arapongas e toda a região. Bela Vita, elegante é ser saudável. Dentes sadios e bonitos proporcionam belos sorrisos e elevam a sua autoestima e qualidade de vida. A Clínica Ortoimagem Dr. André Gustavo Janotto oferece serviços de odontologia, lentes de contato dentários, radiologia, ortodontia, cirurgia bucomaxilofacial, endodontia e implantes dentários. Os implantes com próteses são parecidos com dentes naturais, projetados para se fundirem com os ossos. Se tornam permanentes. O resultado é a melhora na dicção, facilidade na mastigação, melhora da autoestima e tem longa duração. Tudo o que você precisa em odontologia em um único lugar. Pagamento facilitado. Faça-se orçamento sem compromisso. Rua Marabu, 741 Centro, Arapongas, Paraná. Fone 43-3252-5492. UTEC, Centro de Diagnósticos. Há 12 anos, oferecendo o melhor em diagnósticos por imagem para Arapongas e região. Equipados com modernos aparelhos e profissionais altamente qualificados. Na UTEC, você conta com resultados de alta definição que facilitam o trabalho dos profissionais de saúde. A avançada tecnologia da ultrassonografia em 4D, mamografia, Doppler colorido, ecocardiograma e densitometria óssea. Fundamental para o diagnóstico e prevenção da osteoporose. UTEC, o seu centro de diagnósticos em Arapongas. É,
Nós estamos aqui conversando com a Anne, que é a Regiane Vitale Garcia de Lima, aqui na clínica Anne Vitale, e a gente falou sobre estética facial, ela que é farmacêutica e se especializou em estética, né? Sim. E vamos falar agora um pouquinho sobre a corporal. Tá? Você falou antes sobre o pneuzinho, mas tem muita coisa que incomoda as pessoas, né? Sim, com certeza. A estética corporal é bem vasta mesmo, né? É, a gente fala pneuzinho porque é o que... Isso que é a bordinha de catupiry, né? É a parte gostosinha, né? Do nosso corpo. Mas na parte corporal, a gente tem também os tratamentos para celulite, que incomoda muito, né? Às vezes vai pôr uma roupa mais clara, uma roupa mais justa, e aquela celulitezinha aparece quando cruza a perna, assim como nós estamos cruzando. Às vezes aparece aqui, tá com um shortinho mais curto. Então, para isso, tem vários tratamentos, todos com resultados. Para cada tipo de pele e cada tipo de celulite que aparece, a gente tem um determinado aparelho. Tem algumas que são mais profundas, que a gente utiliza até mesmo a própria radiofrequência, aquela do rosto que a gente conversou, para isso também. Tem algumas que são mais niveladas, a gente utiliza o Mantos, esse aparelho até aqui, que está aqui do lado. Ele é utilizado para celulite. Temos também os produtos. Tem peeling para celulite. Então, assim, tem várias coisas para celulite também. E lógico que também não é só celulite também, né? Essa gordurinha do pneuzinho, ela se acumula também muito aqui nessa parte do sutiã, aqui um pouquinho para cima do sutiã. Então, é uma área bem comum da gente tratar. Parte do bumbum também. Quem é mulher sabe do que eu tô falando. Você coloca calça jeans e fica bem baixo, assim, né? Do bumbum, aquela marquinha, né, que a gente não gosta, não deseja ter isso. Então, é feito também um tratamento de gordurinha localizada naquela região. Então, assim, os aparelhos de estética mais utilizado para tudo isso é a lipocavitação, é o Mantos, a radiofrequência, estimulação russa. Até a estimulação russa é muito interessante, um aparelho muito antigo, existe há muito tempo e dá um ótimo resultado, porque ela trabalha a fibra muscular. E quando a gente sustenta com a fibra muscular, toda a pele fica boa. A celulite, né? A gordurinha fica mais no lugar. Mesmo que tenha ela fica mais no lugar. Não vai produzir massa magra, tá? Massa magra é só academia. Ele só vai reestruturar a fibra do músculo, mas não chega a produzir uma massa magra, tá? A gente vê que hoje em dia os tratamentos corporais, existe muito modismo. Isso. Antes a mulher ia numa clínica só para perder, agora ela vai para ganhar. É. Né? Então, já mudou bastante. Antes ela queria diminuir tudo, agora ela quer aumentar tudo. É. Né? Aumentar sem gordura. Exatamente. Né? Então, fica complicado, porque eu acredito assim, ó, essas meninas hoje mais novas que estão ficando com aqueles corpos bem volumosos, assim, como que vai ser depois? Né? Porque... Então, acho que está havendo um exagero também. Existia um exagero antes no reduzir, como está vendo agora um exagero no adquirir. No aumentar, né? Porque o bonito é você trabalhar o mais natural possível. Quando eu faço uma avaliação corporal, eu converso muito com a minha futura paciente a respeito do que é o corpo dela. Porque se você pega uma mulher que ela tenha a perna grossa, você pega que a panturrilha dela é grossa, o braço aqui é grossinho, você não vai conseguir fazer uma cinturinha desse tamanhozinho nessa mulher. Fica até desproporcional, né? Até desproporcional. Mas o que a gente pode trabalhar? Uma barriga mais slim, né? De repente o bracinho aqui está incomodando... Eu posso dar um resultado aqui, mas eu não vou conseguir mudar a estrutura do corpo dela. Então, a primeira coisa é a mulher aceitar a estrutura do corpo dela. Se ela é pequena, se ela é alta, se ela é gordinha, cheinha, ou se ela é muito magra, tem que aceitar e embelezar o que pode e mostrar o que pode. Né? Então, isso é interessante para a estética. A boa estética não é só aquela que... Ah, eu quero fazer 10 sessões de lipocavitação.
Não é só essas 10 sessões de lipocavitação que vai ser importante para a paciente e para a estética. O que vai ser importante é ela saber utilizar onde fazer essa lipocavitação e depois ela usar isso em casa. Que roupinha que ela vai pôr para sair, como ela vai estar mais feliz para sair. Então, e isso é o importante da estética, essa interação entre os aparelhos e a vida da paciente. É, e tudo acho que também unir com uma boa alimentação, sim, com exercícios físicos. Sim, também, com ninguém certeza. Faz milagre sozinho, né? Com certeza, até a própria clínica aqui, a Anne Vitale, se preocupando já com isso. Estamos buscando cada vez mais parcerias, né, com nutricionista, com pilates, com academia, porque tudo isso... é um único barco, uma única coisa. Não adianta falar que vai deitar e só fazer massagem e vai resolver, e vai levantar sem celulite, sem gordura. Não, não acontece isso. O que vai acontecer é que você vai levantar bem relaxada, porque se a pessoa deita ali só para relaxar, e deixa com nós também, vai sair relaxadinha também. É, e outra coisa, eu acho que é pensar no todo, né, com qualidade de vida, e você conseguir valorizar aquilo que você tem, como você falou. Uhum. É uma pessoa que já tem uma estrutura grande, não, jamais ela vai ficar miudinha. Exatamente. Né? E com uma miudinha, dificilmente vai ficar grande também. Né? Então, tem que aceitar e trabalhar, valorizar o que Deus Exatamente, deu. Exatamente, né? Com certeza. E vamos falar um pouquinho da... Ah, deixa eu só perguntar mais uma coisa. Pergunta. Nesses tratamentos... quanto tempo demora para a pessoa ver o resultado? É muito individual? Importante essa pergunta. Como todo tratamento é individual mesmo. Cada corpo responde de uma maneira. Essas 10 sessões que todo mundo, todo lugar costuma trabalhar, foi algo imposto. É um protocolo. E eu acho que é um protocolo até para comparação de preços, uhum, né? Mas nem sempre 10 sessões vai fazer efeito numa pessoa. Talvez 5 sessões já faça efeito. Então, o que a gente trabalha muito é o metabolismo da pessoa. Quando ela já vem de uma nutricionista, está fazendo um tratamento com um nutricionista, tem até a parte estrutural ali da bioimpedância que a nutricionista faz, que vem tudo para nós. Então, isso dá um respaldo muito grande para mim falar para essa pessoa: olha, o seu tratamento em 10 sessões vai ter um ótimo resultado. Ou, olha, o seu tratamento 10 sessões, talvez a gente tenha que fazer mais 5. Mas, geralmente, é em torno de 10 a 15 sessões. Tá, a pessoa fez, viu que reduziu a celulite, está contente. Manutenção. Manutenção. Manutenção sempre. Primeiro que a manutenção serve para nós, profissionais, estarem sempre atentas e dando uma puxadinha de orelhinha na pessoa, se no caso ela, né, comece a relaxar, a deslizar. E a manutenção serve também para ela não perder o investimento que ela fez. Uhum. Porque existem os aparelhos mais caros e outros mais em conta. Então, se ela faz a manutenção, talvez ela não precise voltar no mais caro. Mas se ela faz uma vez só o mais caro que tem e depois não faz mais, ela vai estar sempre fazendo esse mais caro. Vai ter que estar sempre repetindo. Mas, né, tem que ter manutenção. Tá, vamos falar um pouquinho de gestante? Vamos. Porque a gestante, ela, num período muito curto de 9 meses, ela sofre uma transformação absurda no corpo. Sim, né? Sim. Em termos de a barriga, a estrutura toda, a parte hormonal, tudo ali fica alterado. Com certeza. Durante a gestação, que tratamentos que ela pode fazer? E logo após também? Ó, gestante. É um público que tem muito meu carinho, porque é uma fase muito especial, né, da vida da mulher, né, um momento especial. Muitas é o primeiro nenenzinho, então, fora todo o cuidado que a gente tem com o tratamento, a clínica já passa informações para essa gestante, para ela ir cuidando do corpo dela. Geralmente, se está tudo ok com a gestação, até antes do 3º mês de gravidez, assim que já descobre, se já está fazendo a drenagem, uma drenagem consciente, tá? Drenagem para gestante, pode ser feito. Se essa gestante sente cólicas ou dores, aí a gente tem que aguardar até o 3º mês para ela poder fazer drenagem. O tratamento é a drenagem linfática.
Na drenagem, a gente utiliza geralmente óleos essenciais, que pode ser utilizado na gestante, nada de muita química, porque tudo que entra na pele dela vai ser reabsorvido pela placenta e pelo bebezinho. No rosto, a parte facial, nós trabalhamos uma prevenção de manchas. Ah, você vai fazer peeling em gestante? Não, nós não vamos fazer peeling em gestante, porque a gente acha que peeling é aquilo que vai descamar muito. Não, a gente vai fazer uma prevenção. Nós vamos nutrir essa pele para ela não manchar. Então, o tratamento já inclui, junto com a drenagem, o tratamento facial como a prevenção de manchas. A gestante está lá no seu sexto mês. Começou a ter dor nas costas, o ciático começa a ficar dolorido. Temos a drenagem específica para isso. A gestante está no seu sétimo mês, oitavo, se preparando para ganhar. Iniciamos a drenagem dos seios e até mesmo para a formação do bico, para o nenezinho poder mamar. Também fazemos isso. Ai, nasceu o neném, ai, que alegria, né? A mãe tá lá sofrendo com a barriga desse tamanho. Anne, o que, que eu faço? Vem aqui, vamos drenar essa barriga. Com ponto, sem ponto. Garanto para você que dá muito resultado. Quem já fez o tratamento aqui na Anne Vitale tem por onde falar. E aí depois inicia um processo que essa mãezinha vai estar desiludida com a barriga, desiludida com o rosto. Então é onde a gente começa a entrar. A fase que não dorme bem, o bebê ocupa a mãe 25 horas por dia. É complicado, né? Mas passa, tudo isso passa. E nós estamos aqui para ajudar isso a passar e passar rápido. Muitos nenenzinhos vêm aqui no bebezinho conforto, fica na salinha aqui junto com a gente, a mamãe se cuidando, o neném ali, ele chora, a gente chama a secretária, dá uma balançadinha, venham, venham os gestantes, é maravilhoso esse tratamento, eu sou apaixonada por esse tratamento. Eu vejo assim que as gestantes hoje estão sendo muito bem cuidadas em todos os sentidos, né? Elas não estão ganhando mais tanto peso, né? Existe assim, o médico fica pegando no pé, geralmente elas têm um acompanhamento com a nutricionista, que eu acho que é muito importante, porque é um período pequeno que às vezes ela ganhava 30 quilos. Nossa, e o bebê, depois que o bebê nasce, jamais ela vai conseguir eliminar. Ela não vai carregar os 30 quilos no colo, né? Então, eu acho que eu até parabenizo assim, os profissionais da área que estão cuidando tão bem das gestantes e facilitando muito a vida dela. Não só na parte estética, porque depois vai recuperar e ganhar, voltar ao peso normal mais rápido, mas até preocupada com a parte de saúde, de parto prematuro, certeza. De diabetes gestacional, de pré-eclâmpsia. Eu acho que assim, muito legal isso. Claro que tem as patologias que são inevitáveis, mas podendo evitar tudo isso, que legal. Então, parabéns mesmo, que eu acho que é um trabalho que vale a pena, né? Com muito certeza, gostoso. Realmente, é um parabéns que vale a pena, porque como é bom ver uma mãe grávida feliz e ela ganhar o seu nenenzinho e estar feliz, e tudo isso é devido a esse complexo de profissionais, né? É o médico, é a nutricionista, é o pilates, é uma academia para não deixar perder toda a massa magra, tudo isso entra a estética, né? Com esse relaxamento, esse momento que a mãe vem aqui fazer a drenagem quando ela está grávida, é o momento que ela para pensar, será que está tudo certo, né? O que está faltando ainda para o meu neném, ou é o meu tempinho que eu vou relaxar, deixei as mães que já têm filhos, deixei todo mundo lá fora agora, ainda até eu falo, ó, dá o telefone aqui da clínica, né, para quem está responsável com as crianças, desliga o celular, vamos relaxar, é uma horinha só, vamos relaxar. Então, isso já vai trabalhando a mente dessa mãe. Então, é um apoio, um super apoio muito que legal. Todos os profissionais dão. Então, nós vamos agora para o intervalinho, vocês aguardem, a gente volta já falando mais sobre estética. Com saúde, vida com mais sabor, com mais amor. Viva bem, vida bela, bela vida, mais saúde pra família. Bela Vita. Produtos naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vita. A maior variedade de produtos naturais de Arapongas e toda a região.
Bela Vita, elegante é ser saudável. Dentes sadios e bonitos proporcionam belos sorrisos e elevam a sua autoestima e qualidade de vida. A Clínica Ortoimagem Dr. André Gustavo Janotto oferece serviços de odontologia, lentes de contato dentários, radiologia, ortodontia, cirurgia bucomaxilofacial, endodontia e implantes dentários. Os implantes com próteses são parecidos com dentes naturais, projetados para se fundirem com os ossos. Se tornam permanentes. O resultado é a melhora na dicção, facilidade na mastigação, melhora da autoestima e tem longa duração. Tudo o que você precisa em odontologia em um único lugar. Pagamento facilitado. Faça-se orçamento sem compromisso. Rua Marabu, 741 Centro, Arapongas, Paraná. Fone 43-3252-5492. UTEC, Centro de Diagnósticos. Há 12 anos, oferecendo o melhor em diagnósticos por imagem para Arapongas e região. Equipados com modernos aparelhos e profissionais altamente qualificados. Na UTEC, você conta com resultados de alta definição que facilitam o trabalho dos profissionais de saúde. A avançada tecnologia da ultrassonografia em 4D, mamografia, Doppler colorido, ecocardiograma e densitometria óssea. Fundamental para o diagnóstico e prevenção da osteoporose. UTEC, o seu centro de diagnósticos em Arapongas. Nós estamos aqui conversando com a Anne, aqui na Clínica Anne Vitale. E ela é farmacêutica, especialista em estética. E a gente já falou sobre os tratamentos faciais, corporais, com gestante, logo depois que a mamãe ganhou o bebê e tal. Vamos falar um pouquinho de laser, depilação a laser? Vamos. Depilação a laser é uma ideia que eu, particularmente, demorei a adotá-la. Mas eu fui fazer vários cursos, eu me empenhei. E vi que é algo totalmente seguro. Até nos nossos bastidores, nós estávamos conversando, né? A Evelise disse que não vou fazer depilação laser, dói muito. Olha, Evelise, os aparelhos estão cada vez mais modernos e eles não estão doendo tanto mais. Eu tenho certeza que você já sentiu dores piores do que uma depilação a laser. E nós trouxemos para a clínica Anne Vitale, está sendo um sucesso, como todos os outros procedimentos, é feita uma avaliação prévia do tipo de pele, o tipo do pelo, se o pelo é grosso, se o pelo é fino, se o pelo é loiro, né? O aparelho que nós utilizamos é o de última geração, o Soprano Ice, é um ótimo aparelho. Então, ele vem para nós geralmente a cada 15 dias. Então, a gente tem um ótimo resultado em 4 sessões, 5 sessões. Lógico que depende de uma manutenção depois, ao longo do 3 meses, 6 meses. Tudo isso eu vou estar chamando esse paciente aqui para a gente poder estar vendo esse pelo como está. Até na parte de pelo existe um modismo, né? Sim. Os pelos no corpo todo diminuíram, né? E as sobrancelhas aumentaram. É, né? Verdade. Então, até nisso tem esse modismo. Agora, então é a era das. Porque já teve aquela fase das sobrancelhas quase que não existiu. Sem nada, né? Sem nada. Só um fiozinho, né? E agora as sobrancelhas estão. Que eu acho muito bonito, que é realmente é o contorno, é a moldura do rosto. Tirando o cabelo, a sobrancelha ajuda bastante. Com certeza. Né? E o pelo do corpo, a gente vê que, até por questões de higiene e tudo, é muito mais fácil. É mais fácil. E até mesmo os homens adotaram muito bem essa ideia. Eles usam muito aqui no pescoço, né? Porque faz. A barba estragava muito o colarinho da roupa. Porque o que acontece muito com o laser também, igual vamos fazer a barba. É um processo longo para deixar a barba lisinha, sem nada, sem nenhum fio. Mas o laser retarda muito o crescimento do pelo. Então, por exemplo, o homem vai fazer a barba uma vez por semana. Para quem faz a barba todos os dias, isso já é um sonho. Às vezes até duas vezes no dia, né? Às vezes até duas, exatamente, dependendo da profissão, até duas vezes no dia, né? Vamos para as mulheres. Mulher quer pôr um biquíni, quer pôr uma lingerie.
está com a virilha inadequada para isso. Faz o laser e resolve tudo isso. Vai ter que raspar esse pelinho a cada 30 dias, a cada 60 dias. Axila. Então, axila, mesma coisa. Vai colocar uma roupa, até pro tá homem, incomodando. Né? Eu acho que hoje em dia não tem mais isso. Ai, não, o homem não tem. Não tem. Homem, acho faz que é questão de até... homem faz também a parte aqui do peito, faz as costas. Que antes se deixasse, eles estavam colocando pelo. Agora estão tirando. Agora estão, né, tirando. É. Mas é tudo, como você diz, é um modismo. Mas assim, eu acho que vai muito de cada pessoa, de como ela se sente bem. E se ela se sente bem assim, por que não procurar a técnica correta para isso? Então, olha, Evelise, o laser está sendo um sucesso mesmo aqui na clínica. Nós temos agenda assim, de 12 horas no dia. Vem muita gente fazer. E com isso eu te garanto que não dói tanto, senão não via tanta gente fazer assim. Apesar que tem a dor da beleza, né? É a dor da beleza. A dor da beleza. Aquela dor que vale a pena. Até que ponto, né? Com certeza. Só que a mulher acho que sente tantas dores durante a vida que isso até chega a ser até o... um momento assim, de uma dorzinha que eu escolhi. Já ter, que né? A mulher tem que sentir dor mesmo, né? Então venha sentir dor pelo fato de que está ficando mais bonita, né? É, vale a pena daí. Né? Com certeza. Então, por exemplo, um menino, ele tá, ou uma menina, ela começou, os pelos vieram e ela já não quer. Se ela começar a fazer assim mais cedo, a tendência desse pelo não voltar ou sempre ele vai voltar? Não, a questão um menino ou uma menina depende muito da idade. A menina... é assim, nós não vamos fazer um laser nela jamais se a menstruaçãozinha dela não veio, tá? E se a menstruação veio, a gente pode fazer o laser, lógico que com o consentimento da mãe, a mãe tem que vir junto, e ela ainda vai ter muitos picos hormonais, né? Então vamos dar um exemplo. Uma mãe vem fazer o laser e a sua filha de 15 anos está fazendo laser também. Com 5 sessões, essa mãe já não precisa mais passar a gilete, ela vai passar a gilete de repente a cada 30 dias, 40 dias. Já essa filha de 15 anos vai precisar a cada 15 dias estar passando ainda essa giletinha. Ah. Porque o pico hormonal dela é muito maior do que o da mãe, tá? Assim vale também para as mulheres em fase de menopausa que estão com os hormônios desregulados. Então, tudo isso é perguntado na avaliação, conversado com a paciente. E se ela estiver passando por algum caso desse, eu peço para que primeiro procure o médico, que se oriente com o médico em qual o hormônio correto para estar normalizando esse hormônio para daí poder fazer o laser. Mas as meninas, elas até fazem e gostam, porque ele diminui muito e ele afina. Então, mesmo que não acabe, ele vai dar um bom resultado. Mas aí depende muito da avaliação mesmo. E são, como você falou, até 5 sessões normalmente. Depois a manutenção é dependendo também de cada pessoa. Isso. Cada 3 meses, 6 meses, 9 meses, daí vai depender. Exatamente. Nós vamos entrando em contato com essa pessoa para ela vir aqui para a gente ver. O que acontece muito é que vai falhando. O pelo vai falhando. Então, a gente vai fazendo a manutenção na onde ficou. Onde ficou aquela moitinha ainda do pelo, a gente passa o laser ali e vai fazendo a manutenção. Mas é esse período que você comentou mesmo. 3 meses, 6 meses, 9, 1 ano, assim, vai espaçando. Agora, eu queria que você desse umas dicasinhas de beleza para as... para as nossas para os nossos telespectadores. Nossa, que responsabilidade, dicas de beleza. Bom, dicas de beleza. Eu recebo muito aqui para fazer qualquer tipo de tratamento e eu vejo que a maioria das peles são ressecadas. Tá? Então, assim, a primeira beleza do nosso corpo é uma pele saudável. Então, eu peço sempre para as minhas pacientes, Evelise, que utilize, eu não determino marca, mas que esse hidratante contenha ureia. Como uma boa farmacêutica, né? Eu sempre tenho um princípio ativo no meio das minhas falas. E a ureia, ela é o que vai fazer hidratar essa pele. Então, pode passar no joelho, pode passar, né, toda a perna, tudo, só não vai passar no rosto. O rosto, a nossa face é muito delicada, então ela precisa de outros produtos. Rostinho. Hoje,
o que tem de melhor no mercado é a vitamina C em sérum. A vitamina C em sérum, ela é excelente, ela é muito rápida de absorção. Então, você passa ela, ela instantaneamente já absorve. Você pode passar antes de toda a maquiagem, você pode passar para dormir. É, tomou banho, saiu do banho, aquela sensação de pele ressecada, pode utilizar. E outra, até mesmo as peles com acne podem usar a vitamina C. Então, é um coringa que vale a pena. Minha dica hoje para todas as mulheres é essa: use um produto no corpo com ureia, pode ser industrializado, pode ser manipulado, use uma vitamina C no rosto, vai estar tá lindona para sempre. Valeu, valeu a dica, viu só? E a Anne tem uma surpresa para a gente, né? É... Eu achei muito legal. Eu acho que vai dar para... O Luciano já está todo empolgado ali para... Sim, tem uma surpresa para vocês. É, todas as pessoas que estão assistindo o programa, ligarem aqui na clínica, fizerem marcando a avaliação, qual tratamento quiser do preço de tabela nosso, nós vamos dar um desconto especial. Para quem ligar aqui, marcar, vier, fechar o nosso pacote, vai ser um desconto diferenciado. Ó, pode, você, pode marcar. Você liga, fala, assistiu o programa, então exatamente, já vai ter um desconto especial. Que legal isso. Com certeza. Né? Eu acho que vai ser uma coisa muito, muito interessante, você vai gostar bastante. E a gente falou assim, eu sei que teria mais mil coisas para falar, teria, porque na parte estética hoje é realmente uma revolução. É, cada dia está aparecendo coisa nova, né? Não dá para descuidar. Você falou das partículas, nanopartículas, a coisa está diminuindo em tamanho e aumentando em eficiência, né? Tá cada vez mais os produtos cada vez melhores, né? Com resultados melhores. E eu acho que então essa tua preocupação e trazer Arapongas também todas essas novidades é uma coisa muito boa. Eu fico muito feliz, mais uma vez, de estar aqui com vocês, TV Paraná, que eu amo de paixão. E realmente a clínica está disposta a trazer novidades para os próximos 3 meses, com certeza. Vou estar apresentando, vou estar entrando em contato com vocês. Vai ter novidades, sim. Novidades para a pele, para o rosto, para a gente se cuidar mais. A clínica tem um amplo espaço e eu tenho em mente trazer realmente tudo de bom para nós. O que eu quero para mim, que eu sou uma pessoa exigente, eu estou trazendo para todas as mulheres de Arapongas. Olha que legal. E para quem estiver assistindo, que tiver interesse na programação da TV Paraná, através do Facebook da TV Paraná ou do Twitter, né, a grade da programação, que varia bastante, então vocês podem acompanhar ali. E hoje também a TV Paraná está oferecendo para as pessoas o YouTube. Então, os programas que às vezes tem pessoas que não conseguem assistir, ou que estão viajando, ou querem mandar para um parente, tipo a entrevista que a gente fez agora, talvez você quiser colocar no site e tal, então, através do YouTube muito também. Muito legal, toda a família pode curtir assistir, também, pessoas, né? Pessoas de fora, um assunto interessante, então, tem mais essa facilidade que a TV Paraná também está trazendo. Parabéns para a TV Paraná. Sempre novidades também. Né? Aguardo vocês na próxima semana e viva a vida. Eu vou cobrar isso de você.